Fala aí galera, tudo bem com vocês? Hoje vim trazer um review do Akko 3087, que é um tecladinho de entrada aí da Akko, e essa aqui é a versão Midnight dele, que ele é todo preto assim, design bem simples, né? Mas tem esses detalhes em azul ciano aí e um rosa nas keycaps. Acaba dando um charmezinho nele, né? Apesar dele ter uma aparência assim bem simples, dá pra combinar com vários estilos de setup, que ele vem com bastante keycaps extra, né? Inclusive eu vou mostrar depois pra vocês. Mas dá pra mudar, deixar ele todo preto, ou deixar ele com bastante keycaps azuis ou rosas, né? Então ele vai acabar combinando com bastante setup, apesar da carcaça dele ser preta, né? Então vou mostrar os acessórios que vem nele. Bom, eu acabei não podendo fazer unboxing dele, né? Porque esse é um teclado que eu usei por um tempo e eu comprei ele antes de começar o canal. Mas vou mostrar os acessórios dele aqui, começando por essa fitinha com o símbolo da Akko ali, o logo deles, né? Que é bem útil pra gente organizar os cabos, ali principalmente atrás do PC. Tem o manual dele, né? Que ele mostra que a versão 3087 também se aplica a 3108. Ele também vem com esse removedor de keycap ali com o símbolo da Akko. O cabo dele é bem interessante, tá? Para um teclado de entrada, ele tem bastante detalhe. É banhado a ouro, o USB-C dele tem o símbolo da Akko. Ele se encaixa perfeitamente ali no teclado. Isso é uma coisa bem difícil de encontrar em qualquer teclado. O cabo dele é bem robusto, tem uma qualidade bem boa, assim. Inclusive, ele é melhor que o cabo do meu outro Akko, que novo custa R$700, assim. Então, o cabo desse teclado aqui é muito bom. Bom, agora a keycap vem bastante, tá? Eu vou contar direitinho depois ali, boto o número no vídeo pra vocês. Mas acho que eu vou mostrar essas keycaps no teclado pra vocês verem melhor quais estilos diferentes dá pra fazer. Mas ele vem com bastante keycaps assim e bastante opção pra gente customizar o teclado. É bem interessante. E só pra vocês terem ideia, né? Eu mudei as cores só daquelas teclas que estavam no início do vídeo ali. Ele já dá um aspecto bem diferente no teclado, tá? Eu vou adicionar aqui mais teclas e mostrar pra vocês. Dá pra fazer bastante variações de cores aí e combinar com vários setups. É bem legal essas keycaps deles. Bom, e assim que ele ficou com todas as keycaps rosas extras que vem, né? Ele ainda tem umas personalizadas, como essa aqui. Mas daí dá pra colocar em qualquer tecla, né? Então daí é do gosto de cada um. Mas assim que ele fica com todas as keycaps rosas, né? Vou acabar botando as cianos ali também, talvez dar uma misturada pra ver como é que fica. E não é que dá pra dar uma misturadinha legal aqui, pra quem quer um setup colorido aí. Eu não curti muito a mistura das cores aí, mas gosto é gosto, né? Não dá pra discutir muito. E ainda tem bastante keycap pra usar. Vou mostrar pra vocês aqui a bagunça. Então, como vocês puderam ver aí, é um tecladinho bem interessante, né, pessoal? Dá pra personalizar aí de várias formas e estilos. E um acessório importante que eu acabei me esquecendo de mencionar também é esse protetor de plástico aqui, né? Que mesmo se a gente tentar teclar, é bem difícil de acionar alguma tecla. Tem que fazer uma certa força. Eu acredito que dê pra botar algumas coisas com um pezinho considerável em cima, para quem não tem tanto espaço na mesa aí e precisa colocar alguma coisa em cima, ou até mesmo quer proteger de sujeira ou de pó. É bem interessante esse acessório aqui. Bom, o tipo de conexão dele vai ser somente USB-C, né? Vou mostrar aqui pra vocês a entrada. Dá pra gente botar o cabo aqui e escolher se ele vai sair pelo meio, se ele vai sair por um lado ou pelo outro. Então, isso é muito bom aí, porque tem pessoas que usam o computador em cima da mesa ou até embaixo, né? Só que às vezes é na esquerda ou na direita. E daí tem teclados que o cabo sai por uma ponta ou na outra e não dá pra escolher direito pra onde que a gente quer que vá o fio, né? Então isso aí é um ponto bem
bem positivo nele. Bom, falando sobre iluminação, né, esse teclado aqui, ele não tem nenhum tipo de iluminação, a não ser nesses LEDs aqui, indicadores do Caps Lock, etc. Mas como é um teclado de entrada, assim, e ele tem alguns outros pontos positivos nele, quem compra no anúncio diz, né, que não tem iluminação, mas de qualquer forma, se tu tá vendo esse vídeo aqui achando que ele tem iluminação, já tá sabendo agora que não tem iluminação, né? Então compra ciente disso aí. Bom, o layoutzinho dele é um TKL, né? Padrão americano, não tem C cedilha, não tem o Enter botinho aqui, mas teclado da Acco, a BNT eu só encontrei na Terabyte, que eu acredito que eles tenham feito alguma parceria, né? A maioria desses teclados aí do AliExpress, Apple Maker, Acco, assim, não tem a BNT2, né? Uma marca que eu vi que tem a BNT2, inclusive eu comprei um teclado deles, mas eu já vendi faz um tempo, é o da Royal Crud. Esse aí tem a BNT2. Relativo ao peso dele, né, e a construção, eu botei ali no início do vídeo o peso dele, acredito que seja em torno de 950 gramas, né? Ele é um teclado, assim, bem robusto, né? O plástico dele não chega a ser aquele plástico premium, assim, mas tu vê que é uma qualidade bem boa e ele é bem rígido, assim, ele não cede por nada, assim, sabe? Então vocês podem ver, ele é bem rígido, material de uma boa qualidade pro preço que eles cobram por esse teclado. Ele também tem esse design aqui atrás que meio que ao natural ele já tem uma elevação, né? Com esses pés de borracha tanto aqui e embaixo, o que já deixa uma elevação bem pequena normalmente, e ele tem depois essas duas elevações, né? A primeira é essa aqui, que deixa o teclado bem alto, e a segunda deixa ele numa altura média, né? Mas de uma forma geral o teclado assim é bem robusto e de uma boa qualidade de construção, tá? E falando sobre as teclas dele, né? Elas são em PBT Double Shot, não são aquelas teclas que vão ficar com um reflexo de luz assim muito forte, aquele aspecto gorduroso, elas não vão apagar a escrita e essas keycaps são muito bem acabadas, sabe? Não dá para encontrar resto de plástico assim, umas keycaps bem interessantes, sabe? Vou mostrar melhor para vocês. Elas são no padrão Sherry. Chegando aí numa das partes mais importantes, né, da review, que são os switches, né? Esses switches aqui são Acco Pink, ele é um switch linear que, na minha opinião, ele é bem silencioso. Ele tem um toque bem agradável, assim, a ativação dele no início é bem leve e no final ele tem um pezinho, assim, médio, eu diria. E logo que tu chega no final ele volta bem rápido, assim. Eu pessoalmente gostei bastante desse switch aqui. Esses switches eles não vêm lubados de fábrica, né? Mas apesar disso eles têm uma qualidade bem boa. É uma experiência bem interessante para quem nunca utilizou um switch diferente, assim como da Acco, Apple Maker e uma dessas outras marcas como a Gateron também, ou até um switch lubado, né?
o preço, né? Esse teclado aqui, se eu não me engano, eu não lembro agora, porque já faz um tempo que eu comprei, mas eu paguei entre 230 e 250 reais usado, com frete e as taxas da OLX Pay. Eu queria testar um teclado da ACO, né? Eu gostei bastante, assim, e por isso eu decidi comprar um teclado um pouco mais caro, assim, deles, né? E não me arrependi nem um pouco. Mas eu vi que esse modelo aqui, o 3087, independente dele ser um Midnight ou alguns outros, né, que tem keycaps personalizadas, eles estão na base de 400 a 500 reais aí, tanto no AliExpress quanto na Terabyte, que é uma loja agora que tá vendendo teclados da ACO e suítes também, acessórios, né? E eu, sinceramente, por esse preço, eu não aconselho a comprar. Eu acho que até uns 300 reais ali, ele esteja valendo bem a pena, assim, seja um valor bem justo. Mas acima disso, eu já acho que a gente consegue encontrar uns teclados melhores, com iluminação e também hot swappable, né? Que eu acabei esquecendo de falar, mas eu acho que o maior ponto negativo desse teclado é que ele não tem os switches removíveis. Então, os switches são soldados direto na placa, a gente não vai conseguir remover eles, né? Isso para mim é um ponto bem negativo, já que eu gosto de testar os teclados com switches diferentes. Mas assim, para quem principalmente quer um teclado assim bonitinho, que dê para personalizar, que tenha keycaps diferentes e que não enjoe tanto, né? Eu acredito que ele seja uma boa escolha. Inclusive tem alguns teclados desse modelo 3087 que tem versão, por exemplo, do Naruto, do Sasuke lá. Acho que tem até da Hello Kitty ou coisa assim. Eu vou acabar botando na descrição aí os links para vocês. Acho que é um tecladinho de respeito, bem construído, as keycaps bem bonitas aí. E eu espero ter ajudado quem tá procurando ele para comprar aí, principalmente quem tá vendo ele na Terabyte aí, que tá aparecendo algumas promoções. E era isso. Valeu, gurizada.